Ô, doutor, come um pedaço de salame. Eu vou cortar um pedaço bem grosso pro senhor, né? Não, obrigado, seu Giovanni. Tô de regime. Que regime, regime? Dia de piquenique não se faz regime, doutor Crode. É que nem Natal, Ano Novo. A gente esquece o regime, ó. Manda ver. Come, doutor, aqui, ó. Uma empadinha que eu fiz com tanto amor, carinho. Olha aqui. É, doutor, um pastelzinho com uma batida. Não, obrigado. Sabe o que é? É que ontem eu exagerei, então eu não tô podendo comer esse tipo de comida nem beber, não. Ah, doutor, que isso? Daqui, mãe. Come sim, doutor. Um pastelzinho, uma empadinha, a senhora vai fazer mal, não. Come aqui. Eu não posso comer esse tipo de comida porque meu médico me proibiu. É que eu tô com um colesterol muito alto, sabe? Ah, coitado! Doença de velho! O que foi, doutora? Seu Giovanni? Sim? Onde é que é o banheiro? O banheiro vai reto aqui, vai muito reto aqui, vai reto aqui. Até o fundo, aí lá virar à direita. Ah, ok. Eu vou aproveitar e vou trocar de roupa, né? Vou botar meu calção de banho. Com licença. Ai, doutor Crode. Ele não quis comer nem um pastelzinho também, coitado. Que esquisito, hein? Mas ele tá com dor de barriga, né? É, bem provável. Olha, eu acho que esse moço não deve ter uma saúde muito boa, não. Que isso, papai? Que saúde? Que ele é ótimo de saúde. É que hoje só que não dá muito bem, gente. É, todo mundo tem direitinho de dor de barriga. Ai, gente, deixa o homem. Se ele quiser comer, come. Se não quiser comer, não come. Coitado dele, mano. Do moço. Ué, gente, cadê o Flor? Ué, acho que não era ele não, viu? Ai, eu não tô vendo nada, sou meio míope mesmo. Ah, mas era ele sim, naquela mesa ali, eu vi, eu juro que eu vi, gente. Pois é, eu também vi, mas sumiu? Vamos chegar mais perto, porque se for ele mesmo, a gente vai acabar encontrando, né? Se não era o Claude, era alguém muito parecido com ele. Ai, gente, eu acho que vocês duas estão viajando. O que o Claude vai estar lá fazendo no meio dessa farofada toda? Olha lá, não tô dizendo? É verdade, eu achei que vi, mas o Claude não tá ali, não. Mas eu vi, ele tava ali, eu juro. Ai, amiga, tô achando que você tá vendo demais. Ai, gente, eu conheço o Claude. Era ele que tava ali naquela mesa. Ercia, há quanto tempo você não vai num oftalmologista? Nenica, pra sua informação, uma coisa que eu nunca precisei na minha vida foi usar óculos, tá? Ercia, a gente pode ter confundido o Claude com aquele rapaz ali, ó. Será? É, a gente olhou o rapaz e pensou que era o Claude. Meu Deus, mas como é que pode? Eu tive certeza que era o Claude. Ai, gente, vamos passear? Ah, não. Vamos ficar aqui mais um pouquinho, ó. Daqui a pouco ele aparece, vocês vão ver. Esse amore, a gente se confundiu, acontece. É, gente, vamos passear até a praia, de repente pegar um solzinho é bem melhor, né? Tá bom. Mas depois a gente podia voltar, né? Eu não vou aguentar ficar com essa pulguinha atrás da orelha. Ai, tá bom, depois a gente volta, tá? Ai, que raiva, papai. Eu só queria saber onde se encontra aquele safado do Claude, viu? Eu não aguento mais passar por essas humilhações. Calma, filha. Vai ver que ele tá cuidando dos negócios mesmo. Que negócio, papai? Que negócio? O Claude não atende o celular. Não tem ninguém na empresa. E nem na casa dele não tem ninguém. Bom, então ele pode ter ido ao médico mesmo cuidar do braço. Para de tentar me acalmar, papai. O Claude está aprontando e eu odeio ser enganada. Bom, não fique preocupada que logo, assim que a gente assinar com a concorrência, você não vai precisar nem olhar mais pra cara do Claude. É, mas não sem antes fazer ele pagar tudo tintim por tintim, tá? Só queria descobrir por que ele não quis ir comigo e com a Ercy. Ô, mãe, a gente precisa da sua ajuda.
que é agora? Mais um problema, é isso? Mãe, não fala assim, o negócio é sério. O que foi? Tem algum cara de quem vira fantasma. O que que aconteceu, Raquel? O cara que o Beto atropelou, ele ligou pra cá. Ligou aqui pra casa? É. Mas o que esse infeliz tá querendo? Já não tava tudo acertado com o advogado dele? Não, vovó, ele não aceitou. Ele quer 300 mil reais pra retirar a queixa. O quê? Isso é um absurdo! É só que se a gente não pagar, ele falou que vai vir aqui me quebrar a cara até eu ir pro hospital, mãe. Mas isso é chantagem. Tentativa de extorsão, papai. Uma pessoa assim tem que ir pra cadeia, né? Claro, claro. Quanto mais eu rezo, mais assombração me aparece, né? Ô, mãe, tô com medo, vai. É, tá com medinho, é? Então bem feito pra você parar de arrumar confusão, Beto. Mas eu não tive culpa. Como não teve culpa? Você atropela um maluco, foge e diz que não tem culpa, Beto. Calma, Nara, que você tá com a cabeça quente. Como eu vou ter calma, papai? O maluco pediu 300 mil reais. Mas é lógico, nós não vamos pagar 300 mil reais, minha filha. Mas se a gente não pagar, ele pode vir aqui fazer uma covardia com a gente, né? Comigo. É. Então o jeito mais fácil é você pegar esse dinheiro emprestado, pagar em parcelas com o dinheiro que seu pai te dá de pensão. Mas isso não é justo, mãe. Ô, mãe, o cara, ele tem um endereço daqui. Eu tô com medo dele aparecer aqui na porta a qualquer hora. Era só o que me faltava, né? Um bandido atrás da minha família. Calma, minha filha, calma. De uma forma ou de outra, nós temos que resolver essa situação. Não pode ficar assim. A gente não conhece o sujeito, não sabe o que ele é capaz, tá? O pior é que ele falou que ele vai ligar daqui a 2 dias pra pedir da grana. Ai, meu Deus do céu, eu não aguento mais isso, viu? Vista, né? Não é encantador olhando daqui? Deslumbrante, Roberto. Deslumbrante. Só tô preocupado como é que eu vou fazer pra carregar todas as suas malas pra lá. A gente pode pedir ajuda pro motorista. Aliás, ele nem reparou na quantidade de malas, ele só tinha olhos pra Roberta. É verdade, eu vi. O rapaz tá nervoso, mas é Roberta, né? Esse vai chegar pra família contando: gente, carreguei as bagagens de Roberta Virmão. Agora, Roberta, eu nunca vi na minha vida ninguém chegando no aeroporto com tantas bagagens. Não. Bateu recorde. Pequena fortuna em excesso de bagagem. Nada. Foi só o suficiente pra eu passar um bom tempo aqui em São Paulo. Não, sabe o que é, Frazão? A Roberta ganha roupas aonde quer que ela vá. Todos os estilistas chegam a disputar pra ver quem vai vesti-la. Ai, ela é exagerada. Ai, não sou exagerada nada, Frazão. Vai por mim, a nossa amiga é um fenômeno. Eu sei, imagina. Eu acompanho tudo de longe, mas eu acompanho. Bom, ela vai, Frazão. Aqui é onde eu moro. Ou melhor, aqui é onde eu não moro. Mas é minha casa em São Paulo. É linda, linda. Obrigada, Alabá. E olha, eu tenho certeza que todos vamos nos divertir muito por aqui. Eu não sei, eu acho essa casa meio fraquinha, assim, meio caidinha. Tô brincando com você. A tua casa é maravilhosa, merecida, como você tem, né? Você é encantador, sabia? Pena que os produtores também não achem isso na hora de acertar meus cachês. Sempre me pagam bem menos do que eu quero. Então, vamos? Ah, eu tenho uma surpresa pra você. Nós não vamos atravessar nada aqui com as malas, tá? A gente vai dar a volta e parar na frente da casa. Vamos? Aleluia, que tá? Bom. Você me aliviou agora. By me, I will try and make you see that love is the answer to all your prayers. Wish you were here, tell me why, do I?
Elisa, a empregada da dona Lara. É, você é exatamente quem eu pensei que era. O que, que o senhor está fazendo aqui? Eu nunca pensei que fosse encontrar o senhor aqui, logo com esse pessoal todo da paróquia do Bexiga nesse piquenique. É complicado, é que eu vim retribuir um favor a uma funcionária que me ajudou muito a tirar meu visto de permanência aqui no Brasil. Seu Cláudio, posso lhe pedir um favor? Claro. Não conta nada pra dona Nara que você me viu aqui não, tá? Claro, tá bem. Não vou contar nada, não. Por quê? É que eu falei que eu tinha uma missa de um ano de morte da minha mãe. Mas, na verdade, ela já morreu há 5 anos. Por que você não conta a verdade? Ah, você conhece a dona Nara, né? Ela não ia deixar eu trocar minha folga, que era no domingo que vem, pra esse domingo, e aí... Claro, não vou contar nada, não. Acho até que podemos fazer um trato. Trato? Que trato? É, que eu também não gostaria que Nara soubesse que eu estive aqui. Ah, é? Mas por quê? Porque eu disse pra ela que ia ficar o dia todo trabalhando. Entendo. Então, a gente faz isso. Eu não conto nada de você, você não conta que me viu e pronto, fica tudo bem. Bom, por mim, eu acho até bom, sabe? Obrigada. Sabe o que é? Sabe, Elisa, é que nada queria que eu fosse num outro compromisso, sabe? Com Irci, aquelas amigas dela e tal, até aqui pelo litoral, assim. Ah, com uma coisa muito chata e tal. E eu não podia deixar de prestigiar essa funcionária, sabe? Ah, seu Cláudio, olha, eu não preciso explicar nada, não. Eu... Não se preocupa, não. Eu não vou contar nada que eu lhe vi aqui, não. Você também não conta que me viu, tá? Tá. Pode ser? Tá, claro, claro. Sabe como é que é a dona Nara, né? Se ela souber que eu vim aqui hoje, ela me tira o couro. Oh, não, é. Nara é demais, né? Pois é. Elisa, só mais uma coisinha. Por acaso você viu por aí a Irci, Ninica, Alzira, essas amigas de Nara? Irci, Ninica, Alzira, por aqui pela praia? É. Não, mas a praia é muito grande. Olha, seria o cúmulo do azar se a gente topasse com elas, não é mesmo? Eu acho que não tô com muita sorte não, porque eu já vi as três rondando por aí. Jura? Ai, meu Deus. Mas, olha, elas já devem ter ido embora, viu? A dona Irci, ela é muito besta pra ficar aqui com a gente, não é não? É, assim espera. Bom, seu Claude, eu preciso ir. Eu vou acabar de me arrumar, porque as minhas amigas estão me esperando pra ir à praia. Tá, claro, claro. Tá bom? Tá bom. Então, trato. Trato. Tá certo. Obrigada, seu Claude. Tchau, hein? Oi? Quem era aquela mulher? Elisa, empregada de Nara. Empregada da sua noiva? É, no cúmulo da coincidência. Mas, então a dona Nara vai saber que o senhor veio aqui? Não, acho que não. Eu consegui convencê-la a não contar nada pra Nara. Como é que você conseguiu isso? É, porque ela também não quer que Nara fique sabendo que ela veio um piquenique, uma combinação. Mas o que importa? É que eu consegui fazer um trato com ela e aí fica tudo por isso mesmo. Pronto, acabou. Vou te dizer, não devia ter vindo nessa excursão. Poxa, doutor Cláudio, você não tá gostando do meu pessoal, né? Não é esse o problema, não. O problema é que, além de ver a empregada de Nara, eu vi a Irci e as amigas por aí. Irci? Quem é Irci? Irci, amiga de Nara, você sabe quem é, hã? E aí? Doutor Cláudio,
o boca de siri, ou então vou falar mais baixo, que tá todo mundo aqui na discussão, ó, de orelha em pé, querendo entender o que a gente tá falando. Ah, tá. Eu tava dizendo de Erci, amiga de Nara. Tá sempre com ela. Já teve lá no escritório, no dia que vocês brigaram, você lá naquela loja e tal, não sei o quê. Aquela ali consegue ser mais antipática? Que é a antipática da sua noiva. É essa mesmo. Imagina se elas encontram o senhor por aí. Ah, nem me fala uma coisa dessa. Nem quero pensar nessa possibilidade. Sei lá se elas já me viram. E o pior, sei lá se a Nara vai aparecer por aí. Ah, finalmente em casa. Sabe que eu estava tanto tempo longe daqui que eu tinha esquecido como esse lugar é especial. Você já reparou como o ar aqui é puro, Labá? Reparei. Estava com saudade daqui. Eu também ficaria, Roberta. Essa casa é maravilhosa. As ordens. Essas são as últimas malas que estão faltando. Claro, além das 10 que nós já guardamos, né, amigo? Muito obrigada. Mas e essas aí, vocês podem colocar lá naquele quarto também? Querida, você não viu, mas não dá pra entrar mais um cabelinho lá dentro. Tá tudo lotado. Desculpa, Roberta, mas não vai dar. Então tá, coloca naquele outro quarto ali do lado, que é por ali. Tá bom, então, a gente coloca. Tão gentil. Você é que merece, minha querida. Dá licença que a gente já volta aqui, tá? Obrigada. Gentil e gato, Roberta. Gostou, hein? Pensei que eu não reparei. E como? Não pode deixar que eu vou levantar a ficha dele inteira com o Claude pra você. Mas, ó, já vou adiantando, hein? Que o gato aí é requisitado. Mas também pudera, né, Roberta? Aquele rosto. Charmoso do jeito que ele é. Verdade, mas ele é muito gentil. Que fofo, né? Você reparou que ele nem se incomodou de ajudar a descarregar as malas? Eu acho que você abusou dele, isso sim. Imagina. Deixa eu deixar aquele bem que vai gostar. Poxa, que pena que você teve que sair lá da mesa. Se esconder aqui atrás por causa das amigas da dona Nara. Eu vou te dizer. Tô achando mais fácil resolver os problemas da Palestina. Toma da guerra de drogas do que resolver meus problemas. Ai, que exagero, doutor Clos. Não, exagero. Eu tô uma pilha de nervos. Eu tô morrendo de medo de voltar lá na frente e encontrar com o Erci, com a Alzira, com o Ninica. Nossa, mas quem são essas outras? Não, são amigas de Nara também. Todas me conhecem. Situação chata, né? Você lembra bem de Erci? Ah, claro que eu me lembro da cara daquela pira entojada. Ela foi grossa e mal educada comigo mais de uma vez. Então faz o seguinte, vê se a Erci tá por aí e eu vou ficar aqui escondido no banheiro masculino. O senhor acha que elas viram o senhor? Não sei, estavam olhando na minha direção, né? Se elas viram, com certeza vão estar rondando por aí. Tá, eu vou dar uma olhada assim. Agora, o que eu falo pro meu pai? Ah, diz que eu comi um bobó de camarão, não tô me sentindo bem e assim que eu tiver melhor eu volto pra mesa. Tá bom. E você tá fazendo essa cara por quê? Não é nada engraçado não, tá? Isso aqui é uma coisa muito séria. Tá. Com licença. Oi, lindinha. Que belo noivo seu, Serafina. Ai, obrigada. Nossa. Espera que é tímido. Tímido? É, diferente do Mirto. Diferente como? Ah, porque o Mirto, ele gosta de beijar, ele gosta de abraçar. Meu Deus, ele rola. Esse não é diferente, né? Dona Pepa. Sim. O meu namorado, ele é um homem de respeito. Ele tem quase 40 anos. Ele não é um moleque como o Milton, né? Claro que não é um moleque. Mas você tá feliz, linda? Você tá feliz, isso aqui vale, porque o gosto é o regalo da vida. Você não quer? Eu não, credo. Ah, vocês parecem crianças com essas porcarias de rua. Nem sabe o que é isso daí, Deus me livre. Cruzes, amiga, tá irritada, é? Não quer nem provar? Não quero, Ninica. Eu posso saber por que, de repente, o seu bom humor desapareceu? Ah, afinal de contas, não aconteceu nada pra você ficar desse jeito. É. Olha que vocês sabem que tem uma coisa nessa vida que me deixa louca, danada da vida. O que é? Me fazerem de tonta. Amiga, quem te fez de tonta? Seus amigos estão lá no navio, eles não têm culpa que atrasou. Ninica, eu não tô falando disso. Tô falando do Claude. Ah, Claude.
que tem que eu tenho certeza absoluta que era ele que estava naquela mesa? Era o Claude Antoine Geraldi. Amiga, e se for ele? Hã? Qual o problema? O que tem de mais? Tem muita coisa. Porque o Claude só não veio com a Nari e com a gente pra praia porque ele garantiu pra ela que tinha, assim, montanhas de coisas pra fazer hoje. Escuta, Erci, você tinha me dito que o Claude tinha ido esperar a Roberta Vermont. Eu? É. Eu não, meu amor. Quem disse isso foi a Nara. Ah. Ah, mas aí a Roberta é amiga dele, né? Ele ficar em São Paulo pra esperar pela Roberta, até aí eu acho tudo normal. Se tem alguém, amiga, que vai ficar mais grilada com essa história do que você, é a Nara, né? Pois é, amiga. É isso que tá embatucando a minha cuca. Se o Claude não veio com a gente e com a Nara pra praia e nem foi receber a Roberta, o que ele tá fazendo com esse povinho de excursão? Excursão? Que excursão? Você não viu que era uma excursão ali, Aldeiro? Eu mostrei pra vocês o povão todo. Ah, bom, eu tô meio distraída. Muito esquisito isso, gente. Muito esquisito. O Claude, com esse povinho, com essa gentalha. Se é que era o Claude, né? Eu acho que era apenas um rapaz muito parecido com ele. Era o Claude, sim. Eu tenho certeza. Não tá maluca? Você tem certeza? Claro que tem, que era o Claude. Não, a verdade é que eu tava perguntando se você tem certeza que não tá maluca. Tanto quanto me chama Erci, tá? Era o Claude que tava lá. Gente, isso tá muito estranho. Tem coisa aí, se tem. E eu garanto pra vocês que eu vou descobrir. Vai descobrir como? Simples. Vou voltar lá e dar um flagra no clube. Que belo homem, fala a verdade. Ai, que belo homem, como é bonito aquele namorado da Serafina. Belo mesmo, faço muito gosto. Ai, meu Deus do céu. Além de bonito, como ele é uma pessoa educada. Educando agora é nome novo para homem fresco. Fresco não, homem macho, macho man, macho alfa. É que esse daí, se dor de cotovelo matasse, já tava enterrado aí na areia. É fresco, sim. Uma abraça fina, não beija, nem parece namorando dela direito. Mas deu o jeito dele. Pra ver, ele não quer ficar se agarrando em público, não quer ficar se exibindo e tal. Tendo a Serafina, vai ver tímido. Mas vamos falar a verdade, vai. É cá entre nós. Ele podia tem uma pegada um pouquinho maior, né? Dá uns belos beijos nela, você não acha? Gente, vocês adoram malhar a vida dos outros, né? Mas que ele é um homem bonito, é. Meu Deus, como é bonito! Não acho nada de bonito como vocês estão falando. É bem no feioso, isso sim. Ah, claro, porque deve não ter espelho na casa desse aí, sabe? Posso não ser nenhum Brad Pitt, mas ele também não é. Ah, meu Deus, você vai me dizer que você acha mais bonito que aquele homem? Tem o meu charme, linda. Agora, o cara aí diz que é francês. Francês onde? Nem sotaque direito ele tem. É francês, sim, senhor. Mas nasceu aqui no Brasil. Eu tenho as minhas fontes, já tô sabendo de tudo. A Serafina me falou que o pai dele é diplomata. Então, ele passou uma boa parte da infância aqui no Brasil. Fala português sem sotaque, tá lindinho. Tomou papudo, gostou? Veio da França, meu amigo. Ele é europeu, das Europa. Que nem a minha família que veio da Itália. Não sei o que adianta encher a boca pra falar que a família veio da Europa. Eu na Europa pra passar fome aqui no Brasil. Eu passando fome? Mas olha pra você, que tô. Eu tô te manjando faz tempo. Nenhuma água você não bebeu. O que que é? Tá sem grana, tá? Tô no maior sufoco, passando sede, porque um miserável roubou minha carteira. Por mim, pode morrer de sede, que eu não tô nem aí. Mas, sua frase, porque você não me falou? Eu posso ajudar? Ai, que saco! Que saco! Sempre tem que ter uma Teresa de Calcutá pra ajudar os pobres. Senhor Afrânio, o senhor quer alguma coisa? O senhor quer uma água? Um guaraná? O que o senhor quer? Eu tenho dinheiro, fala! Tá, Joana, vou sentar então, uma fonda. Quer?
Uma Honda. Garçom, por favor, fala pro garçom o que você quer. É uma zona. É, isso aí. Traz aqui, por favor. Tão arrasando com a Fina, desfilando com esse noivo pra lá, pra cá, pra... Eu nem procurei direito a minha carteira. Não pode ser assim, seu Afrânio. Eu sei, Joana. Eu, se eu pudesse, eu esquecia a Fina. Não sofria, mas o que, que eu posso fazer? Não consigo mandar no meu coração. Então, eu tento lutar por ela, né? Cuidado, sua Fran. Precisa não se machucar mais ainda. Ah, seu Fran. Nossa. O que foi? É a primeira vez que eu vejo a senhora assim, essa eterna. Ficou bem. Ah, obrigado. A senhora deu uma olhada por aí? Olhei. Algum sinal de Erci? Não, não vi ninguém. A gente tem que ficar aparecer a qualquer momento. Doutor Cláudio, você não quer dar uma voltinha ali na praia? Mano, você quer dar uma volta na praia? Ô, Rosa. Eu sei que você tá com o braço machucado. Apesar da sua dor de cotovelo, Dor de cotovelo? O quê? Muito engraçadinha da parte da senhora. Dor de cotovelo. Eu sei muito bem o que é dor de cotovelo, que é dor de corno. Não é isso que eu tenho, não. Eu tenho dor no cotovelo, tá? Que é muito diferente. Ok. Você tá realmente há muito tempo aqui, né? Tô sim. Então, apesar da sua dor no cotovelo, a gente podia dar uma voltinha ali na praia. Não sei. Eu acho melhor eu ficar o tempo todo trancado, escondido dentro do banheiro. É, até a hora de ir embora. Você não pode fazer isso. Eu sei que eu não posso fazer isso, dona Rosa. Se tivesse pelo menos um disfarce, um chapéu, uns óculos diferentes, escuros, sei lá. Eu queria falar uma coisa pro senhor, mas não queria que o senhor me levasse a mal. Não fala, o que que é? É que o pessoal tá comentando. Comentando? É, a dona Pepa, ela veio falar comigo. Peraí, agora... quem é mesmo dona Pepa, não me lembro. É, aquela senhora que é morena, a que quebrou os ovos na sua camisa. Já sei quem é. Ó, vou te dizer, hein. A mulher é maluca das ideias. Pois eu vou lhe dizer, doutor Cláudio, que de maluca ela não tem nada. Ela veio falar comigo que tá todo mundo comentando que a gente tá muito separado, que a gente não se beija, não se abraça, não fica juntinho. O que esse pessoal tá querendo? O que esse pessoal tá querendo, hã? Que eu fico de agarramento contigo? É, aqui na frente de todo mundo, é só o que me faltava. Pronto. Malas nos quartos. Meu amigo, você trabalhou muito. Por favor, seu pagamento. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado. Tá liberado? Completamente, fica à vontade. Cuidado aí na volta, hein? Mas eu quero agradecer especialmente a você, viu, Frazão? Muito obrigada. A honra foi toda minha de poder ajudar vocês um pouquinho. Pena que o Cláudio não tenha podido ver também. Não se preocupe, ele disse que vai ligar mais tarde pra gente, tá? Mas você vai me contar essa história. Quem é essa mulher que roubou meu amigo de mim hoje, hein? Quem é ela? Ih, nossa, Roberta, isso é uma história muito comprida. A minha amizade com o Cláudio também não permite que eu te conte tudo. Você fala com ele pessoalmente, tem certeza que ele vai te contar detalhes, tintim por tintim, não se preocupa. Tá bom, mas eu vou morrer de curiosidade, hein? Não, vai por mim. Espera e deixa ele te contar. Ouve da própria boquinha do Claude, porque você não vai acreditar nas loucuras que ele vai te contar, Roberto. Sim. E os documentos do Claude? Ele já resolveu todos os documentos para permanência no Brasil? Para! Você tá tentando me hipnotizar para poder te contar tudo. Você é linda, mas eu não vou te contar. Ele te fala tudo, Roberto. Esse Claude é cheio de mistérios, hein? Nossa, muito mais que você imagina. Principalmente ela dá quando o assunto trata-se de mulher, né? Que nada. O Claude tá cheio de preocupação, viu? O mesmo de sempre. Meninas, olha, vocês, eu tenho certeza que vocês precisam descansar. Eu vou deixar vocês à vontade, né? Já? Roberta, vocês viajaram esse tempo todo. Não tomaram banho, não comeram, não descansaram. Não quero atrapalhar. A não ser que vocês sejam minhas companhias para um almoço. Vamos? Frazão, te agradeço muito. E você é tão amigo do Claude, não vejo necessidade assim de ficar fazendo cerimônia com você, né? Eu aceito seu convite, mas pra jantar. Porque pra almoçar, realmente, depois daquele estresse coletivo, entrevista, viagem, realmente não vai dar. Tô muito cansada. Sei. A não ser que... Alabá! Eu? Você vai aceitar o convite. Ela vai almoçar não, com você. Vamos. Desculpa, Frazão. É que eu tô nas mesmas condições que a Roberta. A única coisa que eu preciso agora é tomar um banho, de verdade. Então tá, eu entendo. Não tem problema nenhum, não. Mas eu vou ligar pra vocês, então, pra gente jantar.
Aliás, Roberta, com muita esperança e boa sorte, o Claude já vai ter chegado aqui, vamos todos juntos, vai ser muito divertido. Acho ótima ideia. É isso aí. Gente, olha, um abraço, eu tô partindo, tá bom? Tá. Foi um prazer. Estou realmente encantada com você, sabia? Muito obrigada, senhor. Você não tá nem 50% encantada como eu tô, Roberta. Oh. Tô muito feliz de estar aqui com vocês. Alabá? Foi um prazer imenso. Nossa, o prazer foi todo meu. É todo meu. Tchau, gente. Dá licença. Tchau. Tchau. Vai desmaiar? Ai, você vai sentar. Você sabe o que tá acontecendo com o filho? Sabe, é hora de desmaiar, desmontar as coisas, costura e tudo. Tu pôde cansar, gente. Não vi a hora de poder relaxar, Roberta. E eu não vi a hora de desmontar o tipo. É duro ficar fazendo pose de estrela o tempo todo, viu? Principalmente com um sapato que tá apertando meu pé. Ai, olha, eu tô aprendendo com você, mas eu admito, não é nada fácil. E como é que foi tudo hoje? Foi tudo muito legal. É? Uhum. E lá no restaurante? Foi bacana. O que você achou da coletiva? Roberta, na verdade, eu fiquei impressionada com a sua cara de pau. Não dizendo que é a mesma mulher simples e modesta que saiu do Brasil. Ué, mas por que você não me acha simples e modesta? Você, Roberta Vermont, simples e modesta? Você é puro glamour, Roberta. Claude, por mim, tá tudo bem, tá tudo bom. Tá, que bom, que bom. É só que o pessoal pode ficar achando que o senhor é uma coisa que o senhor não é. Entendeu? O que que a senhora tá querendo dizer com isso? Nada. É. Nada não. Então vamos logo pra praia, vamos? Vamos pra praia, porque... Com licença, eu vou deixar a bolsa aqui um minutinho, tá? Obrigado. Vamos lá, vamos. Oi, dona Antonieta. Ah, oi, dona Pepa. Olá. Oi, lindos. Nossa senhora, que belas pernas, hein? Ah, dona Antonietinha, não é só as pernas não que são belas, viu? Ai, meu tempo de jovem. Como que é ser assanhada, não, Antonietão? Não, eu era assanhada. Hoje em dia... Eu tenho que me conformar em olhar pela janela o namoro dos outros. Ah, certo. Mas vamos combinar que ele é meio esquisito também, né? Não, esquisito. Ele é lindo. Ele é muito sexy. Ele é um verdadeiro galã. Mas ele não tem pegada. Eu não sei, ele parece que não... Parece que não sei, sabe? Ele não faz carinho nela. Eu acho que você tem razão. Ele não é muito carinhoso com ela, não. É. Aqui em jantar, bom? Seu Avrânio, eu entendo tudo de vinho no Cocomerone, pelo amor de Deus, hein? E agora a gente vai botar no isopor e depois vai ficar fresquinho, fresquinho, pra gente beber na hora do almoço. Cocomerone, só fala em Cocomerone. São os Cocomerone maníacos. Ei, mas esse Cocomerone, olha, piquenique, piquenique. Sem vinho no Cocomerone não existe. E eu vou fazer questão que o nosso convidado, o Dr. Claude, conheça a minha especialidade. E bravo pra mim, hein? E deixa o Dr. Claude em paz. Deixa o Dr. Claude em paz. Já sabe que ele não tá bom da barriga.
Daqui a pouco vai deixar o doutor sem graça. Ih, mas que sem graça aí? Ele já é da família. Tem que ter vergonha com a gente. Mas já da família, seu Giovanni? Dona Amália, mal conhece, já vão dizendo que ele é da família? É, vão dizendo que é da família, seu Afrânio, porque o senhor sabe muito bem que ele é o namorado da Serafina. Mas dia menos dia ele vai ser da família. É bom o senhor ir se acostumando. E as crianças, hein? As crianças. Terezinha e Milton estão ali, Giovanni. E Serafina. Serafina. Não é que eu queria me meter, mas a Serafina tá lá na praia. Lá onde, seu Afrânio? Ali, ó. Naquela barraca ali, ó. Não sei que conversa que esse doutor jogou, se ele pediu emprestada, se alugou, se é do restaurante aí. Só sei que, ó, eles estão lá escondidinho, como? Atrás da barranca. Como escondidinho? Daqui não se vê nada. Mas daqui, daqui, quem passa pela praia vê, vê tudo, seu Afrânio. E faz favor, de não ficar enchendo a cabeça de Giovanni. Daqui a pouco o Giovanni tá, ó. Mas sabe que eu acho que ele tá certo? Eu acho que eu vou dar uma espiadinha lá nele, né? Não vai nada, Giovanni. Senta que vem aqui. Não vai dar espiada, vai me fazer passar vergonha. Deixa os dois. Só falta agora. A Serafina tá namorando com o doutor. Chega o Giovanni pra dar uma espiadinha. Será que eles estão fazendo besteira? Sabe, Amaral, acho que você está me fazendo perder a paciência, hein? Você, toda vez que você fala desse doutor e pronto, você fica meio besta, né? Besta? Besta como? Só não quero que você fique aí, causando má impressão. Mas já não chega o que você fez, né? Falando pros amigos, aí pros conhecidos. Não faz nenhuma pergunta para o Dr. Crude do seu braço. Que? Mas claro, tinha que fazer isso. Já pensou, coitado? Ia ter que responder as perguntas todas. O que foi que aconteceu com o seu braço? Ih, doutor, caiu. Coitado. Doutor, o que foi que aconteceu? Já pensou, Giovanni, quando chegasse aqui, o doutor, não ia mais aguentar esse piquenique. A gente, se a gente não curtisse, não ia aguentar mais nada. Sem falar, que foi por causa da Serafina que isso tudo aconteceu. Porque ela deixou o balde e ele virou balde. Eu não queria que esse povo todo ficasse rindo da nossa filha, que ela fez isso com o noivo. Ih, a Serafina deixou o balde no meio do caminho. O doutor Crude meteu o pé de cacatabum. Mas sabe que foi uma boa ideia sua? Mas imagine se o pessoal aí fica sabendo que a Serafina quase mata o noivo antes de casar com ele. Quer saber? Vou picar minha mulinha, viu? Porque sinceramente não tô afim de ficar aqui ouvindo esse papo de Serafina, noivo. Não, fica. Mas por que vai embora? Fica aqui, a gente pode mudar o rumo da prosa. Não, deixa, São Giovanni. Eu vou procurar minha carteira lá no ônibus que eu ganho mais. Na hora de tomar o talvinho no cocomerão, o senhor me chama. Eu ainda não tô acreditando que você carrega um binóculo no carro. Nunca se sabe o que vai acontecer por aí. Eu tô chocada, Erci. Você é uma voyeur. Achei. Achou o quê? Quando eu tava olhando, eu não vi nada. Você não viu porque ele fica atrás da barraca de vez em quando, mas é ele, sim? Eu tenho certeza. Olha lá. Deixa eu ver. Ai, agora eu não tenho dúvida. O Zira é ele mesmo. Olha ele. Tá, deixa eu ver. Às vezes ele fica atrás da barraca, mas é ele. Ai, eu preciso registrar essa cena, gente. O que você vai aprontar, Erci? Vou provar pra Nara que o Claude tá passando ela pra trás. Amiga, provar como? Vai ser a tua palavra contra a do Claude. É, por isso que eu vou fotografar. Fotografar como? Não vai aparecer nada daqui. Meu amor, então eu vou sorrateiramente por trás e quando ele menos esperar, eu clique.
fotografo ele. Ele e a tal garota que estiver com ele. Gente, você tem certeza que tem uma garota? Eu não vi nada ainda. Só pode ser mulher, né? Pro Claude passar a Nara e a Roberta pra trás numa tacada só, meu amor. Só pode ser mulher. Ai, mas o que eu vou me divertir com a cara da Nara, meu amor? Não tá no gibi. Ô, Ninica, me empresta seu celular, que aquela câmera é melhor do seu celular. Tó. Essa tipoia tá incomodando muito? Tá, principalmente nesse sol, né? Com esse calor deve dar uma coceira, né? Dá muita coceira. O último lugar que eu queria estar nesse momento é uma praia, né? Eu tô tão preocupada. Preocupada por quê? Eu me sinto responsável por isso ter acontecido. Olha, essa noite eu nem dormi direito. Foi nada não. Se fosse outro, estaria me xingando o dia inteiro. Eu seria incapaz de fazer uma coisa dessas. Eu sei disso. O senhor é muito bonzinho. Sou bonzinho. Agora sou bonzinho. É bonzinho, sim. Porque se fosse outro homem, cada vez que essa tipoia incomodasse, o senhor ia olhar pra mim e ia falar aquelas coisas que o senhor fala quando fica meio aborrecido. Também não é assim, né, Rosa? Além do mais, estou muito contente de ter arrebentado meu cotovelo. Porque podia ter sido muito pior. Eu podia ter me cortado todo, cortado minha cara naquele vidro. Podia ter sido uma coisa horrorosa. Doutor, eu sinto muito. Eu sinto muito mesmo por isso ter acontecido. Não precisa sentir nada não, Dona Rosa. Eu tô sentindo tudo por você. Puxa vida. Tá um domingo tão bonito, né? E o senhor aqui, tendo que fingir que é meu namorado. Pois é. Mas vai passar. Tudo passa. Olha, eu prometo que vai ser só dessa vez, tá? Assim espero. Você quer um refrigerante? Não, Dona Rosa, não quero nada não, obrigado. Uma aguinha, um suco. Não, quero nada. Um suco? Um suco, você quer um suco? Eu trouxe até aqui. Pode ser, um suco não é uma má ideia não, pode ser um suquinho. Que bom. É um suco de caju, que a minha mãe fez. Caju, dou um suco de caju. Merci. Obrigado. E a senhora vai ficar aí, não vai dar um mergulho, tomar um sol, cavar um buraco aí, fazer um castelinho, um trouxe uma pá, um baldinho, nada disso, não? Eu tô tão preocupada com outras coisas, nossa. Glória, Deus me perdoe, mas eu sou até capaz de mandar publicar essa fotinha. Eu acho que você tá aí ficando maluca, viu? Maluca, mas muito divertida, né? Ai, amiga. Observem. Reparando no seu cunhado assim? Não faz não, fica com ciúme. Que isso? Tô afando, filho. Ele bebeu todas, aí tá bebum e espalhando pra todo mundo um monte de besteira. Ai, meu Deus, e não espalhando o quê? Bom, ele falou que você brigou com o Dr. Claude aí.